quem é o gajo. Ontem quase que o apanhávamos, mas ele conseguiu fugir. Tens que apanhar. É para já, chefe. Residente na Graça. João Gaivota teve uma infância perturbada, oprimido pelo pai, e assistiu e sofreu os atos de violência doméstica cometidos pelo pai. João Gaivota assalta bar nas docas de madrugada. João Gaivota, João Gaivota, da população doméstica, a BJ volta a falhar-lhe. Mãe de João Gaivota pede ao Gaivota se for em saída de casa. Mãe de João Gaivota defende o Rio Gaivota da Ponta Política. João Gaivota assalta a bar nas docas de madrugada. BJ volta a falhar-lhe. Mãe de João Gaivota ajuda a polícia. Olá de novo. Que é desta vez? Já sabemos quem ele é, mas... Mas, bem me parecia que vinha aí um mas. Um mas o quê? Não sabemos onde ele está. Não o apanhámos por um triz. Não sabes onde é que ele está? Se soubesse, já o tinha encontrado. Pensa lá bem. Tu sabes onde é que ele está? Como assim? Está aqui. Como é que sabes? Da mesma maneira que tu. Tu, chefe. Luís, onde é que estás? Vou novamente ao apartamento. Acho que não se escapou qualquer coisa. Já lá fomos, Luísa. Vais perder o teu tempo. Ok. Estás de volta. Encontraste. Mas como é que eu vim aqui parar outra vez? Como é que vieste aqui paradas outras vezes? A verdade é que não encontrei nada. Não encontraste nada. Estás a insinuar que eu me enganei. Eu sei que quando lá cheguei, não estava lá ninguém. Isso não é a mesma coisa que não encontrar nada. Estou a ficar farta deste jogo. Jogo? Tu é que vens aqui sempre que tens um problema. E tu nunca me respondes de forma clara. Olha, se estás mal, muda-te. Vá, vai-te embora. Agora estás a dizer para me ir embora? Se calhar está na altura tu a te ajudares a ti própria. O que é que estás a fazer? Para com isso! Terás tu suficiente força para usar isso? Já que vais ficar aqui, posso contar-te o meu segredo?
Chefe, encontrei-o.